faz o tamborim, tim, tim, tim. E o viola faz tintão, batendo igual o meu coração. Eu sou a Chaperona Josi, estou aqui para recepcionar as meninas e dar boas-vindas, entregando as faixas e dando algumas instruções necessárias, que são necessárias. Olá pessoal, estamos aqui no Maxud, primeiro dia, nossa chegada. Estou aqui recepcionando todo o pessoal, as meninas estão chegando aos poucos, indo do aeroporto. Eu, como sou de São Paulo, estou aqui junto com o pessoal da organização recepcionando todas. Agora está começando a chegar mais algumas meninas, eu estou adorando o clima, as meninas estão super lindas. Esse ano vai ser uma briga forte, podem esperar. Acabei de chegar. Estou confinada aqui no hotel para participar do Miss Brasil. Obrigada. Um beijo para todos. E assistam.